Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo e o amor de Maria esteja com cada um de nós. Amados, amada irmã, quero convidar você, junto nós, rezar a quarta novena de Santa Teresinha, né? Pedindo a intercessão de Santa Teresinha sobre as nossas vidas, sobre a nossa família, sobre a nossa necessidade espiritual e física, né? Para que Deus conceda. Pela intercessão Santa Teresinha, nós alcançar a graça da santidade. E hoje nós rezemos, assim como Santa Teresinha, ela viveu, né? Santa Teresinha viveu em uma família santa. Nesse dia, nessa quarta novena, vamos rezar pela unificação e a santificação das famílias, pedindo a intercessão Santa Teresinha, pela unificação e santificação das nossas famílias. Invocando a Trindade Santa em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai nossa ofensa. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Deus Todo-Poderoso conceda a mim e a você toda a graça necessária para a nossa vida, né? Conceda a mim e a você as bênçãos, a santificação do céu pela nossa vida e pela nossa família. Eu peço que você compartilhe, deixe seu like, se inscreva no canal. Se você é inscrito, muito obrigado. Peça mais alguém da sua família para se inscrever no canal, tá certo? E conto com a sua participação nesta missão evangelizadora. Então, nesse quarto dia, rezemos pela santificação, pela conversão e também pela santificação da família. Oração. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, eu vos agradeço por ter a graça com que enriqueceste a vida de vossa serva, Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face. Nesses 24 anos, né, de vida, morreu com 24 anos, que passou aqui na terra pelos méritos de tão querida Santinha, concedida, concede-me a graça, pela qual ardentemente vos peço. Qual é a graça que nós estamos pedindo? Eu estou pedindo a graça pela santificação e pela conversão da família. A reestruturação da família, você coloca a graça que você quer pedir, que você quer alcançar pela intercessão de Santa Teresinha. Se for conforme a vossa santíssima vontade, para a salvação das nossas almas, ou da pessoa a qual estamos rezando nesse momento, ajudai-me na fé, na esperança, Santa Teresinha, cumprindo uma vez a vossa promessa que ficareis no céu, fazer o bem na terra, permitindo que ganhe uma rosa, ao final, quem alcançar a graça desejada, a graça pedida, né? Aqui eu estou suplicando pela reestruturação e pela santificação da família. Rezemos juntos, dizemos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai, livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente mais se necessário. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes de vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós.
Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai, livrai do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente mais necessário. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira a graça eficaz de vosso chama de amor. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai a nossa ofensa, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Rezemos a oração de Santa Teresinha. Santa Teresinha do Menino Jesus, modelo de humildade, de confiança, de amor, do alto do céu, despeje sobre nós esta rosa que leva aos braços e a rosa da humildade, para que vençamos nosso orgulho e aceitemos o jugo do Evangelho. A rosa da confiança, para que abandonamos a vontade de Deus e descansamos em sua misericórdia. A rosa do amor, para que abrindo as nossas almas sem medida a graça, realizamos um único fim, da qual Deus nos criou a sua imagem. Amar-lhe e fazer-lhe amar. Tu que passou o céu, tu que passas teu céu fazendo bem, e na terra ajuda-me nesta necessidade. Concede-me, ó Senhor, o que eu te peço, a força para a glória de Deus e para a honra da minha alma, para o bem da minha alma. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus da Sagrada Face, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que a graça e a proteção de Deus conceda a mim e a você toda a graça do céu em nossas vidas. Que Deus te abençoe e proteja. Peço que você se inscreva no canal, se você não é inscrito. Compartilhe o máximo que você puder. Deixe o teu like, aí o teu joinha, né? Ajude. E vamos atingir esse objetivo. Chegar aos 200 mil inscritos, ou 20 mil inscritos, né? E deixe o teu pedido de oração. Que Deus te abençoe, te guarde e proteja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santa Teresinha, rogai por nós. Paz e bem a todos.